Fala pessoal, estamos com o nosso segundo vídeo aí do dia. A gente resolveu fazer aqui, né, um DME de Icon, DME de ídolo básico ou Icon Baby, como você preferir. E cara, a gente gastou aí 13 mil coins, eu comprei só o Kingsley Coman, né? O resto dos jogadores eu tinha todos negociáveis e fiz umas melhorias. Vou falar a respeito de qual melhoria eu fiz, vou falar se vale a pena fazer as melhorias ou não. Mas antes de mais nada, se você é novo, se inscreve no canal. Tem o nosso grupo do WhatsApp aí, o link de qualquer um dos nossos vídeos. Você é muito bem-vindo aí. Galera, gente boa, sempre falando e comentando sobre o FIFA. Bora lá pro segundo vídeo do dia então, pessoal. Você tá vendo aqui, cara, não aconselho muito você fazer esse DM de Icon, porque a chance de vir um cara ruim tá custando 370 e poucos mil coins. Eu gastei 13 mil só, realmente o resto tudo é negociáveis, né? E, cara, as melhorias foi nessa 82 mais de 81, 87. Essa de 81, 87 foi a melhoria que eu mais me dei bem. Volte meia tirava um cara 85, um cara 86, tá? A 82 mais, cara, é triste do cara falar o que a EA tá fazendo com o pessoal aí. Não é só comigo, isso aqui acontece com várias gente, né? Cara, eu fiz umas 30 mais ou menos dessa aqui e eu posso te dizer sem medo de errar, 90% dessas 30 vezes que eu fiz esse DME foi um cara 8-3 ou um cara 8-2. Então, cara, apaga aquele 82 mais que tá ficando vergonhoso pra EA, cara. Isso aqui é um 8-2 a 8-3, não passa disso aí. É muito difícil você tirar um cara bom. Eu sei que algum cara que outro vai tirar um 8-7, um 8-8. Cara, não tô nem exigindo que viesse um nocaute. Um 8-5 que fosse já estaria ótimo. Não vem nem 8-5 nesse pacote pra mim aqui. São mais 30 ou mais que eu tive que fazer para poder ganhar esse ídolo básico aqui de graça praticamente, né? Sempre usando jogadores que eu tinha negociado, que eu pego nas recompensas do Division Rivals, né? E, cara, é triste, cara. Pra falar bem a verdade, essa Black Friday aí, pra mim, nem existiu, cara. Sinceramente, aí, não sei se vocês concordam. Também passado por essa situação aí, cara. Aqueles DMEs mega pacote, pacote ouro, prêmio jumbo, que geralmente vinha pelo menos uma telinha, nem telinha veio, cara. Então, se você parar pra ver, pode ser que agora saia um Icon bom e me cale a boca, beleza. Mas, cara, pelo tanto que você sofre com os problemas da gameplay, jogando todo dia, né? E você vem fazer esses DMEzinhos na esperança de tirar um carinha aí. Não precisa nem ser um cara top, porque eu sei que nem dificilmente vou tirar um cara que vai entrar no meu time titular, mas nem cara pra você usar no banco de reserva de vez em quando sai cartão. Essa melhoria dupla 81, a melhoria tripla 81 mais, eu cheguei a fazer duas ou três vezes, o melhor que veio foi 8-3. A primeira melhoria tripla que eu fiz, 81 mais, ela veio 381, cara. Então, uma piada isso aí, sabe? Que adianta você botar umas melhorias e botar um mais ali se não passa daquilo ali que tá, entendeu? Então, é bem complicado, cara. Eu acho que isso aí, se você parar para ver, o cara tá sendo passado para trás, é a pura realidade. Nesses packs aí, horrorosos, esses DMs todos, até 8187, até que alguma coisa saia bom. Mas no mais, todos os outros, esse time of the week, faz uma melhoria para você ver a porcaria de jogador que vem, cara. Então, é bem complicado, você vai na esperança tirar um cara, você não tira nenhum cara mediano, você tira um cara horroroso. Nada disso aí, cara, já falei o que tinha para falar aí, desabafei, então vamos abrir o pack, não vou perder muito tempo. Eu só não tenho os outros packs que eu abri para, né, porque aqueles lá também foram todos horrorosos, não veio nem uma telinha, nenhum dos três packs, então esse aqui também não vai vir porque é um pack dos piores, né? Deixei por último o mais fraquinho aí, ó, para você ver aí, ó. É óbvio que não viria nada, né? E se fosse o melhor pack também não viria, então faz parte. E aí, cara, né? Eu quis fazer porque eu acho interessante aqui para trazer um vídeo para o canal, o pessoal dar uma olhada, né? Mas a realidade é uma só, cara. Pode ser um cara bom aqui e eu não vou mudar minha opinião, cara. Não vale a pena você arriscar se você tiver que pagar suas coins. Pega os 275 mil e compra um jogador no mercado, né? Então, X da massa apertado, vamos lá. Não vou nem fazer cerimônia, nem vou tapar os olhos porque já sei que o que vai vir vai ser coisa ruim. Então, vamos lá. Vamos ver o que que sai, o que que brilha. Vê se é pelo menos uma bandeira boa. Francês, opa, nossa senhora, rapaz, queimei a língua, olha aí, tá ótimo, cara, tá ótimo, minha nossa senhora, quando brilhou meia central, achei até que era o Zidane, cara, se fosse o Zidane seria melhor, mas, cara, não posso me queixar não, hein, um dos melhores jogadores baby aí, vamos guardar no clube aqui e vamos dar uma olhadinha quanto é que tá, pô, até fiquei animado agora, cara, pô, me sugaram tanto, e me deram um dos bonzinhos aí, né? Vamos ver aqui quanto é que ele tá custando aqui. E aí tá o jogador, o Coman, que foi o único cara que eu comprei. Pô, até que enfim.
Mas vou ser bem sincero, cara. Não, não mudo minha opinião. É VA. VA, cara. 8-6. Não mudo minha opinião, não, cara. Eu não arriscaria se tivesse que comprar. Minha Nossa Senhora, cara. 1 milhão. É isso mesmo? Não é possível. Isso que eu tô no Xbox aqui, Series S. Na nova plataforma. Galera, o vídeo vai ficando por aqui. E até que enfim eu posso calar minha boca. E aí me deu um baita jogadoraço aqui. Que eu não esperava, cara. Sinceramente, esse cara vai jogar muito tempo no meu time aqui. É um jogador sensacional. Mesmo sendo a Baby, é uma carta muito boa. É durão pra virar pra um lado e pro outro. Tá? Pra desarmar a bola, é o melhor que tem aí. Vai somar muito com o Kantezinho. Vou ficar com dois volantes defensivos. Ele tem 75 de finalização. Basta ver que cartinha eu vou usar depois. Galera, muito obrigado. O vídeo vai ficando por aqui. Graças a boa EA aí, deu um sucesso aí, mas poderia ter dado muito ruim eu ter tirado um cara de 100 mil coins, 90 mil coins. Deixa nos comentários se você riscar aí, um desses caras. Vou ficar na torcida para quem vai fazer. Tomara que você tenha sorte, tira um cara bom também. E até o próximo vídeo. Amanhã tem vídeo novo. Valeu!